Hoje eu vou tentar fazer um grampinho de fogueira. Só deixa eu procurar o molde em que eu ganhei. Assim. Mas vai ser nesse papelão que já tá riscado, que eu desenhei algumas coisas. Então bora pegar aqui, pegar a caneta. Não dá pra ver, no final você vai ver. Vai ficar mais ou menos que eu não sei fazer. Que agora que vai ser difícil. Assim, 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 assim. Pega aqui. Agora eu vou fazer a carinha. Aqui assim, não tô quase. Agora eu ponho assim, assim, faz assim, assim, assim e assim. Tadã! Eu fiz o marca-texto de fogueira. Olhem só. Viu? Então, agora eu vou recortar alguns minutinhos, tá bom? Obrigado. Alguns minutinhos. E pronta a fogueira. Eu vou pintar, tá bom? Então, espere alguns minutos. Quê? Agora já que ele vai chamar. Nossa, eu vou ver um negócio aqui rapidinho. Nossa, ficou com um negocinho aqui. Desculpa, não vai dar pra pintar, que os lápis estão na minha mochila. Tchau, espero que gostou do vídeo. Adeus, tchau.